Es para mí realmente una gran satisfacción personal presentar al doctor Correa, porque no solo por su trayectoria, que realmente es impresionante cuando uno revisa su currículum, sino además porque pertenece a nuestro vecino país hermano de Brasil, donde la geografía ha adquirido un espacio, ha ocupado un lugar que realmente es digno de reconocimiento. Cuando empecé a leer el currículum del doctor Manuel Correa de Oliveira Andrade, realmente fue una tarea muy difícil, porque además dispuse de poco tiempo, poder resumirlo en muy pocas palabras. Quiero, no obstante, comentarles a ustedes algunas de las de los eventos más importantes de la vida y la producción del doctor Manuel Correa. El doctor Correa de Oliveira Andrade es bachiller en Derecho de la Universidad Federal de Pernambuco, es doctor en Economía de la Universidad Federal de Pernambuco, es licenciado en Geografía e Historia de la Universidad Católica de Pernambuco, se especializó en Estudios del Medio Natural en el Instituto de Altos Estudios para América Latina de París. Tuvo una pasantía y asesoramiento en desarrollo económico en el Ministerio de Economía de Francia. Es doctor honoris causa de la Universidad Católica de Pernambuco. Es profesor emérito de la Universidad Federal de Pernambuco. Es pesquisador emérito de la Fundación Joaquín Nabuco. Es doctor honoris causa de la Universidad de Alagoas. Tiene 46 trabajos de investigación relevantes, 70 ha dictado cursos en 70 cátedras y cursos especiales en las universidades de Pernambuco y otras universidades de Brasil. Tiene 102 títulos de libros publicados, 160 artículos y ensayos en revistas de Brasil y el extranjero. Ha participado en 208 congresos nacionales e internacionales. Se ha desempeñado en innumerables comisiones examinadoras de concurso, directamente imposible de contabilizarlas a todas, y a su vez ha pronunciado innumerables conferencias. El doctor Correa es de Oliveira Andrade, es un exponente, uno de los exponentes máximos de la geografía brasileña, y es una satisfacción y un honor tenerlo en nuestro país. No solo que es una satisfacción y un honor tenerlo aquí, sino que además tenemos el placer de poderlo escuchar en esta tarde. Doctor, tiene el micrófono a su disposición. Minhas senhoras, meus senhores, colegas, eu me considero muito honrado com o convite que recebi da comissão organizadora do 6º Encontro de Geógrafos da América Latina, da República Argentina, porque tive a oportunidade de voltar a esse país amigo e irmão, porque tenho um grande interesse no estudo da sua história, da sua geografia, e esse interesse naturalmente aumenta no momento em que somos Brasil e Argentina companheiros no processo do Mercosul. Agora, convidado para proferir essa palestra, eu fui consultado sobre o título
que deveria dar a mesma. E imaginei e propus um título muito ambicioso, que foi de examinar o processo de povoamento do território brasileiro e os impactos que esse povoamento teve sobre o meio ambiente. Eu venho me preocupando com o meio ambiente desde a década de 50. E me preocupando com problemas de geopolítica desde a década de 60, quando passei a examinar problemas de relações entre países. E, consequentemente, ousei fazer uma proposta que é perigosa. Mas os perigos provocam os grandes desafios. E, naturalmente, nós temos que nos motivar a enfrentar esses desafios. Inicialmente, eu queria dizer que o Brasil é um país de dimensões continentais, 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, mas também com problemas tão gigantes, tão difíceis como a sua extensão territorial e como a sua população de 150 milhões de habitantes. Primeiro, o Brasil tem um PIB elevado, mas uma renda per capita muito modesta. A nossa renda per capita equivale à metade da renda per capita da Argentina. A Argentina está com mais de 7 mil dólares por habitante ano e nós estamos ainda com 3 mil dólares, inferior à do Uruguai. É um dos países da América Latina que tem maior taxa de analfabetismo. Apesar de ser a pátria do Paulo Freire, grande pedagogo, que formulou um método de alfabetização rápido, adotado em numerosos países do mundo. É um país onde hoje nós temos uma taxa de desemprego altíssima e temos baixos índices de saúde. Os baixos índices, as baixas condições de saúde são tradicionais no Brasil, de vez que já no começo do século, a nossa figura máxima da medicina, que era Miguel Couto, dizia que o Brasil poderia ser considerado um enorme hospital. Só que hoje não é mais hospital. Tem os doentes, mas não tem as instalações para atender e para tratar esses doentes. Além disso, em 5 séculos, de formação, o Brasil apresenta grandes desníveis de demográficos entre as suas 5 regiões e grandes desníveis de desenvolvimento. Por exemplo, o Sudeste, o Nordeste e o Sul têm uma população bastante densa em termos brasileiros. Mas a Amazônia, que compreende mais da metade do território brasileiro, e o Centro-Oeste tem uma baixa densidade demográfica. Também convém salientar que São Paulo, que tem apenas cerca de 250 mil quilômetros quadrados, tem 50% do PIB brasileiro, o que levou já um político a afirmar que São Paulo seria uma locomotiva puxando 20 vagões vazios. No tempo que o Brasil tinha apenas 20 estados. Mas o que é que eu queria refletir, dando esse índice de base, essas notícias? Queria refletir que o Brasil é um país em processo de povoamento. Foi iniciado no século XVI e a fronteira agrícola, para usar o termo atual, foi avançando do sul, do Nordeste, do Sudeste, em direção ao sul, ao centro-oeste e ao norte, e ainda não se concretizou naturalmente a produção do território nacional. A transformação do espaço político em território. Isso é um dos problemas chaves, ao meu ver, do país. Mas o problema mais chave é que esse processo foi feito, foi comandado sempre em função de interesses externos e não em função dos interesses nacionais. Assim, no início nós fomos uma colônia portuguesa.
como os colegas da América Latina foram colônias espanholas. E, naturalmente, os portugueses ocuparam o território brasileiro procurando extrair produtos que fossem valiosos no mercado internacional. E começaram devastando a Mata Atlântica, a floresta que vinha desde o Rio Grande do Norte, no caso do São Roque, até praticamente o Paraná, destruindo a Mata Atlântica para retirar madeiras, sobretudo para o Brasil, que deu o nome ao país. O Brasil inicialmente chamava-se Terra de Santa Cruz. E houve um padre do século XVII que disse que só podia haver muito castigo de Deus porque tiraram o nome do Santo Lenho para colocar o nome de uma madeira de comércio. Foi Vicente Salvador. E no primeiro século, quando passaram, o pau-brasil logo começou a esgotar, eles fundaram núcleos produtores de produtos tropicais, no Nordeste, sobretudo Pernambuco e Bahia. Foram os dois estados líderes, na época capitanias, no início da formação brasileira, em todo o período colonial. E a base era produzir açúcar para exportação. Na Bahia, além do açúcar, o fumo, que era utilizado como produto de troca para aquisição de escravos na África. E o interior foi sendo povoado nessa região, ainda no século XVI, pelos criadores de gado. Produziam gado para quê? Para fornecer animal de trabalho e para fornecer carne às populações que se concentravam na região açucareira. Ou seja, na área de Recife e Olinda, que nós chamamos Zona da Mata de Pernambuco, e no Recôncavo da Bahia. Também o gado abatido no sertão, o principal produto era o couro, o que lembra as vaquerias do pampa argentino. Abatia o boi, tirava o couro e deixava a carne abandonada. Não tinha, quer dizer, comiam, mas era pouca gente para comer. A população do sertão era muito pequena. E a floresta foi sendo destruída à proporção que havia possibilidade de um produto de exportação. Por exemplo, o sul da Bahia foi antes do século XVIII, que digo. Antes disso, que não havia o cacau, Ilhéus, que era uma capitania, não teve condição de subsistir e foi anexada à Bahia, com Porto Seguro também. O Rio de Janeiro, Espírito Santo e São Vicente não podiam competir com Bahia e Pernambuco, que estavam mais distantes da Europa. Embora tivesse condições ecológicas para a cultura da cana, o preço do transporte não dava condições à competição. E o primeiro impacto foi esse, a destruição da Mata Atlântica, que foi feita impiedosamente. E os restos da Mata Atlântica foram destruídos na primeira metade desse século. Há um livro muito recente de um brasilianista, o Warren Dean, A Ferro e a Fogo, que é o estudo dessa ação destruidora da Mata Atlântica. Depois, no século XVII, o povoamento foi para o interior para explorar ouro e diamantes. Procuraram pedras preciosas, esmeraldas sobretudo, e brilhantes e prata, mas não encontraram. O diamante foi encontrado em Minas Gerais, em Goiás, que permitiu o povoamento para o interior. Formaram os núcleos populacionais no interior. E, ao lado desse núcleo, naturalmente, foi feita a agricultura para o mercado interno, para manter aquelas populações, e expandiu-se a pecuária ultra extensiva em campo aberto, para fornecer alimentação para os núcleos coloniais, que no século XVIII já tinha a expressão Mariana, Ouro Preto, Goiás, que hoje chamam Goiás Velho, Cuiabá, já tinha a expressão no século XVIII. E foi assim que o espaço foi sendo ocupado e que aquela pecuária do Nordeste caminhou até Minas Gerais para fornecer alimentação.
e também que o avanço paulista para o sul, conquistando as antigas missões jesuíticas, a fim de obter braço escravo, porque São Paulo não tinha condições de importar o escravo africano, que era bem mais caro, e formou campos de criação de gado, bovino e muar. O Rio Grande do Sul, durante muito tempo, foi fornecedor de muares à área de mineração, que era muito acidentada, necessitava muito do muar para exercer o seu trabalho. E esses campos, esses avanços, foram naturalmente provocando destruições muito grandes nas áreas do interior. O impacto da mineração sobre o meio ambiente é muito forte, é muito danoso. Ainda hoje, nós sabemos a devastação que é feita na Amazônia e no Centro-Oeste em função da mineração. Naquele tempo, naturalmente, a ação do minerador era menos forte, porque tinha menos base tecnológica, mas era também feita de forma muito perniciosa. Então, eu acho que no período colonial, que durou 300 anos, o Brasil teve a sua conquista iniciada em 1500 e tornou-se país reino unido a Portugal e Algarve em 1815 e tornou-se império independente em 1822. Durante o período colonial, ao meu ver, a população ficou em pequenas áreas, pequenos núcleos, e instalou-se aí, naturalmente, em função da exportação, e eliminando a floresta e criando condições danosas sobre os vegetais e os animais silvestres. Foi uma devastação muito forte. Mas o Brasil tinha uma população muito pequena em 1822. Era da ordem de 4 milhões de habitantes, num território de 8 milhões de quilômetros quadrados, e essa população muito dividida entre senhores e escravos. Tanto que José Bonifácio, o estadista que fez a independência do Brasil, quem proclamou foi o príncipe, mas quem organizou o país, tinha uma visão, ele era um cientista, inclusive respeitado da comunidade europeia, tinha uma visão do futuro muito interessante. Ele dizia, primeiro, era necessário que se levasse a cidadania à população negra e indígena. O Brasil não poderia se constituir como um país de brancos. Era preciso que se levasse a cidadania. E para se levar a cidadania, era preciso dar acesso à terra, já naquela época. E eliminou a lei das Seis Marias, em que a terra era concedida aos grandes proprietários, e criou a lei do uso da terra, da posse da terra. A terra seria de quem a explorasse. E como havia terra em abundância, era possível que as pessoas menos ricas, ou com menos, se apossassem de terras. Ele sonhou, ele fez um projeto que não teria condições, porque os grandes proprietários não permitiam que os pequenos se tornassem realmente proprietários. E ele também planejou a transferência da capital do Rio de Janeiro para uma cidade do interior. Naquele tempo, as cidades litorâneas eram consideradas muito vulneráveis. Então, ele queria transferir para o interior. Ao meu ver, essa hipótese já hoje não teria razão de ser. Mas, de qualquer maneira, a transferência da capital para o interior ia permitir uma expansão do povoamento por áreas desocupadas. E no Império, houve naturalmente abertura comercial, mas na realidade o Brasil passou a depender da Grã-Bretanha. Desapareceu o vínculo colonial com Portugal. Mas a Grã-Bretanha teve uma influência tão grande que passou a controlar o país, a controlar o nosso comércio e a investir capitais no Brasil. E, naturalmente, a tirar as vantagens.
Também a Grã-Bretanha administrou um pouco ou fortemente a luta que havia pelo domínio do prata. E o Brasil, na realidade, herdou da Constituição Portuguesa duas grandes preocupações geopolíticas: o controle da Amazônia e uma tentativa de controle de uma parte do prata. Aí a grande rivalidade que houve entre o Brasil e a Argentina nessa época. E é interessante ver que no Império o Brasil defendia a não abertura do Rio Amazonas a navegações estrangeiras, mas lutava para que houvesse abertura do Rio da Prata para as navegações estrangeiras. Era uma atitude contraditória. E a Grã-Bretanha soube aproveitar bem essa situação e o Brasil aproveitou-se também da instabilidade política, ele sendo do prata, com a revolta do Uruguai e depois com o Paraguai, que não quis formar uma unidade com a Argentina, que veio a consolidar-se bem depois do Brasil. E talvez uma das fortes razões da consolidação da Argentina tenha sido a Guerra do Paraguai. O Paraguai foi uma vítima do Brasil e da Argentina. E... agora, no Uruguai, o Uruguai o Brasil conquistou. Depois os uruguaios se levantaram para se incorporar às províncias unidas do Rio da Prata. Lavaleja era a bandeira que ele levava. O Brasil se opôs. E houve uma guerra praticamente empatada. Os argentinos e uruguaios derrotaram o exército brasileiro em Ituzaingó, mas o Império tinha uma boa esquadra, bloqueou Buenos Aires. Houve uma situação difícil e os ingleses, que eram os maiores interessados para controlar a economia dessa região, apresentaram a solução. O Brasil perdia o Uruguai, a Argentina também não ganhava o Uruguai e se criava um país tampão. Inclusive, o embaixador inglês afirmou em carta que tinha conseguido colocar algodão entre dois cristais. Sabes, a rigidez do cristal e a maleabilidade do algodão. E aí houve a abertura do prata e só depois houve a abertura do Amazonas, porque naturalmente a Inglaterra também fazia pressão para a abertura comercial do Amazonas, sobretudo nos meados do século, quando o Amazonas começou a produzir borracha. Foi também nesse período que houve grandes correntes migratórias para o Brasil, sobretudo italianos, alemães, açorianos, poloneses, espanhóis, alguns suíços, etc. Na realidade, os brasileiros estavam mais interessados na imigração de ingleses, tanto que deram direitos extraterritoriais aos ingleses em quatro portos principais do país: Rio de Janeiro, Salvador, Recife e São Luís. A tal ponto que o comércio de inglês estabelecido numa dessas cidades, formando a comunidade, se matasse um brasileiro, cometesse um crime de morte, ele não seria julgado por juízes brasileiros nem pela lei brasileira. Ele seria julgado por juízes ingleses de acordo com as leis inglesas. É uma submissão tremenda. E os ingleses começaram a investir nos transportes, em transportes ferroviários, instalar as primeiras ferrovias de penetração. Porque primeiro eles teriam o escoamento mais fácil da produção por via ferroviária até os portos. Ele teria a possibilidade de expandir as culturas que interessavam ao mercado europeu por áreas de floresta. E se vê nos mapas do Brasil, se nós levantarmos, no começo a cana-de-açúcar ficou só no litoral. Depois ela foi avançando pela área úmida, a proporção que as ferrovias eram construídas. Então tinha a ferrovia que saía do Recife para ir em direção ao São Francisco, a ferrovia que saía de Salvador em direção ao São Francisco, para atrair todo aquele problema. E as ferrovias trouxeram grandes problemas ecológicos, grandes impactos ecológicos, porque elas queimavam carvão vegetal.
às vezes pegava fogão mineral, mas traziam muito carvão vegetal. E então destruía-se a floresta. Vasconcelos Sobrinho, um estudioso da fitogeografia do Nordeste, mostra como, na região de Pernambuco e da Paraíba, a Serra da Borborema, a encosta da Serra da Borborema, tinha uma vegetação florestal, de mata. Foi derrubada para fazer lenha e se reconstruiu uma vegetação de caatinga, tipo savana. E isso por quê? Por causa da destruição da floresta naquela região. Também, aquele desejo de trazer ingleses para o Brasil, anglicanizar o Brasil, foi um mero sonho. Porque não eram os ingleses que vinham, vinham os capitais ingleses, vinham os técnicos ingleses, mas eles traziam mão de obra italiana, sobretudo napolitana. E há uma região da Bahia, que o professor Milton Santos conhece muito, já estudou, aquela de Jequié, que foi uma cidade fundada por italianos, que trabalharam na estrada de ferro de Nazaré, no interior, e foram se radicando lá, à proporção que os ingleses iam concluindo a obra. E em Pernambuco também houve uma quantidade enorme de napolitanos, porque eram justamente os imigrantes do sul da Itália, que com a unidade italiana tiveram que se expatriar. Então continuou naturalmente a destruição da floresta e da fauna. E esse avanço, essa destruição se tornava cada vez mais intenso. Depois, na República, há uma série de estudos interessantíssimos sobre a expansão territorial do Brasil, na época da República, partindo de São Paulo em direção ao norte do Paraná. Pierre Mombeck, Nils Lecoque Milha, Ari França e numerosos estudiosos paulistas analisaram de expansão, que era um processo de expansão financiado pelo capital inglês na pré-guerra, Segunda Guerra Mundial, visando garantir à Inglaterra o abastecimento de algodão, caso os alemães, que seriam os possíveis inimigos da Inglaterra, conquistassem o Egito. E o Egito teve realmente muito ameaçado. Não estou dizendo nenhuma novidade, estou baseado neles. Também, por sua vez, os colonos alemães, italianos, polacos, etc., foram trazidos para o Rio Grande do Sul, para Santa Catarina e para o Paraná, e, ao meu ver, criaram uma sociedade bem mais sã do que da área colonizada antes pelos portugueses, não por superioridade racial, ao meu ver, mas porque aí fizeram núcleo de propriedades familiares, de pequenas propriedades, e inexistiu o latifúndio, foram se reproduzindo. A população foi crescendo e eles se expandiram para o oeste, em direção ao Rio Uruguai, subiram por Santa Catarina, oeste de Santa Catarina, o Vale do Iguaçu, penetraram no Paraguai e em Mato Grosso do Sul. Então, caminhando, eu fiz pesquisas em 89 no território de Roraima, de Rondônia, digo, já em plena Amazônia, e encontrei grande quantidade de loiros com nomes alemães e de religião luterana. Havia pequenas cidades em que a paróquia luterana era mais importante do que a paróquia católica. Ora, os luteranos no Brasil são sobretudo os alemães, porque os outros evangélicos são batistas, adventistas, presbiterianos, etc. Em Manaus tem uma universidade luterana. Em Manaus. Os alemães avançaram. Alemães gaúchos, não é? Os gaúchos de origem alemã. Agora, nessa área meridional de Mato Grosso, existiam florestas muito densas, no Vale do Paraná, que havia grande produção de erva mate. E o Brasil competia com a Argentina como produtor de erva mate e exportava muita erva mate para Argentina, Uruguai,
E o próprio sul do Brasil consumia muito mate. Consome ainda hoje. Ora, essa floresta foi destruída para plantar café e depois para plantar trigo e soja. E foi avançando o povoamento, destruiu completamente essa floresta de ervateira. Há um livro muito interessante, Temístocle Linhares, um escritor paranaense, sobre a história da erva mate no Brasil, que dá uma boa informação sobre isso. Também houve preocupações do Brasil em expandir o seu território, dentro do seu território, em povoar. E na época da ditadura de Getúlio Vargas, nós tivemos dois períodos ditatoriais, Getúlio Vargas de 30 a 45 e o militar de 64 a 85. No período de Vargas, houve o que ele chamou a Marcha para o Oeste, embora ele não defendesse a criação de Brasília. Com essa marcha para o Oeste, ele criou cinco territórios federais. O Amapá, que é uma região que já estava politicamente incorporada ao Brasil, mas cuja incorporação se deu em 1900, que ela era disputada pela França. Roraima, que em parte foi disputada pela Inglaterra, também, e que até foi dividido o território entre Brasil e Inglaterra. O Iguaçu, onde houve também disputas territoriais entre Brasil e Argentina. Ponta Porã, na área do Paraguai, junto ao Paraguai. Ponta Porã, no recenseamento de 1940, tinha 90% da população paraguaia e 10% da população brasileira. Há um livro de Nelson Werneck Sodré que mostra isso com detalhes. E foi a área que era considerada paraguaia pelos paraguaios antes da guerra. Naturalmente, que vencido o Paraguai, os limites não foram estabelecidos pelos vencidos, pelos vencedores. Depois, essa área foi ocupada por pecuária. E a pecuária nessa região, ou já era desde a colonial, era feita de forma primitiva, mas foi intensificada com a construção de estrada de ferro que ligava a área a São Paulo. Depois do Getúlio, da ditadura, já no regime democrático, Juscelino construiu e transferiu a capital para Brasília, 1955-60, num arrojo muito grande, ele que foi muito discutido, muito debatido, do ponto de vista geopolítico, né? Mas consolidou Brasília. Há várias interpretações. Há quem diga que uma vantagem era o povoamento. Que há pressões internacionais para preservar a Amazônia em função de interesses estrangeiros, do primeiro mundo. E eu ouvi no Canadá um geólogo canadense afirmar que o Canadá e o primeiro mundo não tinham autoridade moral para protestar contra a destruição da Amazônia, porque ele destruía N hectares de florestas todos os anos para abastecer o mundo de celulose, né? Foi um canadense quem afirmou, não fui eu. E a abertura das rodovias foi feita intensamente no período militar. Os militares não quiseram enfrentar o grande problema brasileiro, que é o problema da terra. O Brasil, ao meu ver, necessita fazer uma reforma agrária urgente, e já está tarde para isso, para poder fazer qualquer outro tipo de reforma. Isso, naturalmente, está em desacordo com a opinião mais dominante hoje, que é a opinião dos neoliberais, que chegam a dizer que não é mais necessária a reforma agrária, porque a população brasileira está mais concentrada nas cidades do que no campo. Mas estudos recentes mostram que grande parte das pessoas que participam do movimento Sem Terra são pessoas da cidade que voltaram para o campo, porque não encontraram condições na cidade de sobrevivência. Então, a reforma agrária foi postergada, vem sendo postergada, não vem sendo feita. E eu acho que é a luta principal hoje que se trava no país. E o que aconteceu na Amazônia?
O Estado abriu grandes rodovias, ligando São Paulo a Cuiabá, depois Cuiabá a Porto Velho, Cuiabá a Santarém, Cuiabá ao Acre, Porto Velho a Manaus, Manaus a... Os militares fizeram uma estrada que ia de Recife e João Pessoa, era dupla estrada, se juntavam e se dirigia até o Acre, pensando em transferir populações do Nordeste para a Amazônia. O senador Roberto Campos, criticando essa estrada, disse que era a estrada que se queria ligar o nada ao coisa nenhuma. Embora ele apoiasse o governo que fazia essa estrada. E fizeram uma outra estrada, que essa não chegou a fazer, ligando Macapá, atravessando o Pará ao norte, Roraima e até o Solimões. Dela resta apenas um trecho de 100 quilômetros de Macapá ao Porto Grande e um pedaço lá em Roraima, onde está sendo feito o serviço de colonização. Mas os militares, preocupados com os problemas fronteiriços, sugerem a criação de dois territórios federais, o território do Rio Negro, do Alto Rio Negro, e o território do Solimões, nas fronteiras com a Venezuela, a Colômbia e o Peru. Então, há esse projeto. Mas na Amazônia, e no momento eu estou trabalhando numa pesquisa na Amazônia, estive lá duas vezes já esse ano, entrevistei pessoas dos mais diversos níveis, tanto camponeses, agricultores, como os intelectuais e autoridades. Lá se observa que tem três frentes pioneiras, ou três fronteiras agrícolas, que é mais consolidado que a frente pioneira, avançando do Nordeste e do Sudeste sobre a Amazônia. Uma é representada pelos agricultores, que avançam chamados pulseiros, que são estimulados pelos empresários para ir na frente, eles não têm título de propriedade e depois são desapropriados. Outra pelos grandes empresários nacionais e internacionais, que avançam pelas estradas, conseguem verdadeiras doações de terras do governo, porque se compram com o preço mínimo, derrubam a floresta e soltam algumas cabeças de gado para dizer que são fazendas produtivas, para legitimar a posse. É uma frente agrícola representada pelos pequenos produtores, há uma frente capitalista agrícola também, representada pelos grandes empresários, que recebe incentivos financeiros para isso, e há uma frente mineradora, que é aquela que vai ocupando as áreas de mineração. E aí são grandes grupos econômicos. Por exemplo, os capitais brasileiros e japoneses investidos no projeto Carajás são imensos. Companhia do Vale do Rio Doce com empresas japonesas. Interesses japoneses também muito fortes no Pará para a exploração de bauxita, com a instalação de uma indústria que transforma em alumínio, em bacarema, com a construção de grandes represas para a produção de energia elétrica, que é altamente necessária para a indústria de... E com outras, por exemplo, exploração de cassiterita. O Brasil era deficiente até a década de 60 de cassiterita e importava. Os grandes produtores eram a Malásia e a Bolívia. Mas minério se esgota. Quando a indústria brasileira cresceu, conseguiu incentivos, desenvolveu extraordinariamente a exploração da cassiterita. No Pará, em Rondônia e na Amazônia, e no Amazonas. Na mesma época em que a China desenvolvia a mesma produção, e os dois países fizeram dumbling, jogaram o cassiterita em excesso no mercado internacional. Houve então a queda do preço, que a cassiterita ficou por um preço inferior ao custo de produção. Então tiveram que fazer um acordo para a distribuição de cotas, etc. Mas na época que eu fiz a pesquisa, 89, 90, havia em dados estatísticos oficiais mundiais, cassiterita oriunda do país A, B, C, D.
de carcerita oriunda de origem ignorada, que representava entre 16% e 20% do volume da produção. E na Amazônia, chegou-se a fazer uma exploração de carcerita em Pitinga, a 300 quilômetros de Manaus, em plena floresta, em que foram lançadas as máquinas para a exploração em paraquedas instaladas lá. E se construiu então uma estrada de 300 quilômetros para trazer a produção a Manaus. Eu estive em Manaus, procurei a empresa e eles disseram que eu não poderia ir à área, porque a área era vetada ainda. Estive em São Paulo, onde encontrei um ex-aluno como um dos diretores da empresa. Eu sabia que ele era. Conversei longamente com ele e disse, eu não posso permitir ainda nem ninguém estar. Só vai convidado da empresa. Hoje a coisa mudou. A empresa, que era uma empresa brasileira, Paranapanema, é uma empresa que teve problemas financeiros, fiscais, e vendeu a um grupo de fundos de pensão. E criou problema porque a mina Pitinga ficava em reserva indígena e os índios passaram a pressionar para receber royalties. E conseguiram na justiça. Os índios vêm do Brasil tomando uma consciência da sua situação e batalhando largamente em favor dos seus direitos. Então há esse problema. Mas aí houve naturalmente está havendo uma destruição da floresta impressionante. Se você pega o mapa do estado do Amazonas, você vê o avanço dos povoadores. Isso sem nenhuma preocupação de ordem ecológica. E até pouco tempo de ordem econômica, porque eles eram subsidiados. Agora os subsídios estão difíceis. Ela pode parar um pouco. Com problemas de solos terríveis, de lixiviação e outros problemas de solo, porque eles destruíam florestas em encostas. A brasileira proíbe a derrubada da castanheira. Mas a castanheira vive e se desenvolve numa floresta heterogênea. Então o explorador chegava e derrubava todas as árvores que não eram castanheiras. Ela ficava isolada, morria. E o Brasil hoje não produz mais castanha. E houve projetos agrícolas desastrosos. A Ford instalou na década de 30 plantio de seringueira na Amazônia, usando os métodos da Malásia. E quando viu que não dava lucros, devolveu as solicitações ao governo brasileiro. O Grupo Ludwig conseguiu do governo federal, na época da ditadura, 4 milhões de hectares de terra no Vale do Jari para montar uma indústria celulose. Mas como a floresta era heterogênea, ele derrubou a floresta e trouxe a anelina da Índia para fazer uma floresta homogênea. Naquelas condições naturais, a floresta homogênea é muito sujeita a pragas. Fracassou. E como o governo brasileiro tinha mandado o Banco do Brasil avalizar os empréstimos internacionais do grupo, o grupo resolveu vender pelas dívidas e o Banco do Brasil teve que assumir com um grupo industrial brasileiro. Então a destruição aí é impressionante. Mas não é só a derrubada da mata. A exploração mineral está criando problemas terríveis. Por exemplo, a mina de ouro nas margens do rio Madeira, que é um dos maiores rios do mundo, tem 3 mil quilômetros de comprimento, e uma descarga de 10 milhões de metros cúbicos d'água por segundo no rio Amazonas. A quantidade de mercúrio para lavagem do ouro que é lançada no rio Madeira já torna praticamente imprestável a água desse rio. E com ele, numerosos outros. No Pantanal mato-grossense, a exploração desenfreada de ouro está provocando não só a contaminação dos rios, como também está provocando o assoreamento, porque eles derrubam as barreiras e aquelas sedimentos vão para o leito do rio e vai sendo assoreado, criando impactos ecológicos tremendos sobre o Pantanal mato-grossense. E tudo isso é feito com uma aplicação de capitais elevados e geralmente conduzido por grandes grupos econômicos, que estão interessados unicamente no lucro, nas vantagens econômicas, e que trazem naturalmente problemas muito sérios
sobre o país. Também o desemprego, a fuga do campo para a cidade, provocou um crescimento extraordinário da população urbana. E o Brasil possui hoje mais de 10 cidades com mais de 1 milhão de habitantes. Inclusive São Paulo com cerca de 15 milhões, o Rio de Janeiro com cerca de 10 milhões, etc. E traz naturalmente problemas de construção daquilo que os arquitetos chamam habitações subnormais, o povo chama favela no Brasil, aqui chama Vila Miséria, por exemplo. E traz também problemas de abastecimento d'água, problemas de construção de habitações, problemas de oferta de lugares nas escolas para educação, que a Constituição estabelece que o país é obrigado, o Estado, a dar o ensino primário a toda a população. Mas não há vagas. Problema de saúde, que se agrava cada vez mais, problema de segurança, etc. É um bloqueio enorme de problemas que o Estado não tem condições de resolver. Ou não tem vontade política de fazê-lo. Então, eu acho que o processo de desenvolvimento do Brasil é fundamental que se analise, que se estude, não os fatos históricos em si, para se ver a que custo ecológico, e a que custo econômico, e a que custo social está sendo feito o crescimento brasileiro. Eu não ousaria dizer o desenvolvimento, porque seria necessário uma reformulação, não só de políticas, como inclusive de mentalidade. É necessário uma revolução social, digamos assim, uma revolução também psicológica. Que as pessoas se convencessem de que o bem público está acima do bem privado. Muito obrigado e desculpe o tempo que tomei. Bueno, quiero agradecer al doctor la excelente exposición sobre los condicionantes históricos del desarrollo del territorio brasileño, la síntesis sobre la situación actual, el movimiento de las fuerzas del poder económico, los emergentes superestructurales y el comportamiento de los, digamos, el impacto sobre los sectores sociales de esa situación económica perfectamente marcada a través de las fuerzas actuales de dicho poder. Bien, estoy acá con la disposición de ayudarlo, doctor, para cualquier pregunta que ustedes quieran hacer sobre su exposición. Muchas horas. Bueno. Por favor, si se me escapó alguien que hizo señas. Sí, por favor. ¿Usted lo entendió? Ah, por favor, Laura, ¿podés traducir? ¿No? ¿Alguien que pueda traducir? ¿Eh? La pregunta a portugués. Yo entiendo castellano, pero él habló muy bajo. Si puedes hablar más alto, él te entiende castellano. Sí, ¿podés acercarte? Acá tenés un micrófono, a ver. Yo preguntaba, y discúlpeme,
por la caracterización de Belindia que se hace de su país, si usted coincide con ella, o sea, parte como Bélgica y parte como la India en sus estructuras, en sus características, y preguntaba, usted lo rozó, el movimiento de los sin tierra, ¿cómo se lo ve desde el ámbito universitario o desde el ámbito urbano, no en esa situación? Perdón, y gracias. Yo fui profesor de un curso de mestrado en desenvolvimento urbano. E trabalhei em projetos de planejamento urbano. O que eu acho é que no Brasil, e aliás em todo o mundo subdesenvolvido, os planejamentos são feitos em função de ideias elaboradas no primeiro mundo ou no segundo mundo, conforme a orientação política do país. E o resultado é que eles dão respostas a perguntas que não foram feitas, aos desafios da população, os desafios do país e o técnico. Analisa o país em função de outros desafios de outros países onde estudaram. Se era do grupo socialista, da União Soviética. Se era do país capitalista, na Europa ou nos Estados Unidos. Inclusive, eu dirigi o mestrado em economia na Universidade Federal de Pernambuco, primeiro vez que e preparávamos os alunos numa determinada orientação, mostrando a importância da realidade brasileira do Brasil. Esses alunos faziam depois o doutorado nos Estados Unidos e voltavam completamente diferentes. Então eu concluí, a Fundação Ford era muito inteligente, financiava o curso e nós fazíamos o que queríamos. Depois ela levava os melhores para os Estados Unidos e fazia lavagem cerebral. Então, eu acho que o planejamento é uma faca de dois gumes. Na realidade, havia uma preocupação muito grande com copiar modelos. Os socialistas, modelos soviéticos, na época em que eles se usavam. Os capitalistas, modelos americanos. E o transplante de modelos não resolvia os problemas nacionais. Uma vez, até brincando, numa ocasião, eu disse que se fosse católico praticante, sou católico como todo brasileiro, mas não sou praticante, teria um medo terrível do juízo final. Porque no dia do juízo final, quando o Padre Eterno perguntasse o que fizeste na vida, e eu dissesse, coordenei cursos de pós-graduação, ele diria logo, inferno nele, não tem solução. Excelente. ¿Otras preguntas? ¿No más preguntas? Bueno, agradecemos al doctor Corroya de Andrade su participación en esta conferencia y una vez más le agradecemos estar aquí en Argentina. Yo es que agradezco la oportunidad que me dieron y los días felices que pasé nessa extraordinária Buenos Aires. Muchas gracias.